Salve minha gente, tudo bem? Eu sou o Maicon Varela e uma das formas para a gente conseguir engajamento aqui nessa rede social que vos falo, no meu caso, que eu sou músico, compositor e vocês devem acompanhar aí, volta e meia eu lanço uma música por aqui nessa plataforma ou nos serviços de streaming, né? Só que às vezes, enfim, não dá, não tem aquele engajamento que a gente gostaria de ter. Mas existe um fator aí que me falaram que a gente começar a explicar sobre como que a gente fez as nossas músicas, né? Algumas composições, quais histórias delas e como que eu fiz. Bom, no último disco dos Gepetos lançado foi o Dane-se os Chimpanzés, Eu Quero Ser Bonobo, que é um disco que eu fiz já. Foi lançado em 2021? Não, 2020. É? 2021, isso aí, ali bem consegui com a verba do Aldir Blanc. E agora recentemente eu remasterizei, fiz tudo daí, e tem essa primeira música que abre o disco, que é Dane-se os Chimpanzés, Eu Quero Ser Bonobo. E as pessoas perguntam, tá, Michael, mas o que isso significa, né? Então, essa música eu tenho já há muitos anos, assim. Ela surgiu na minha cabeça, os esboços, assim, surgiu ali em 2014, 2015, sabe? Quando eu estava, assim, tal numa noite sem dormir, daí eu liguei a televisão, assim, lá onde eu morava. E eu vi eu estava passando algo parecido com Discovery, uma coisa assim, que falava sobre os macacos, né, sobre os primatas, e estavam falando especialmente dos chimpanzés, dos bonobos, dos gorilas, dos babuínos e todos esses aí. E era engraçado que era justamente esse, eles pegaram e fizeram toda uma análise, porque se a gente estudar os primatas, assim, a gente consegue ver algumas organizações sociais deles, assim, muito semelhante a nossa organização como ser humano, assim, porque a gente divide uma boa parte do DNA com eles aí, né? E é engraçado que os chimpanzés, os bonobos, eles estavam falando assim nesse documentário que eles eram tratados como mesma espécie, né? O chimpanzé pigmeu era os bonobos e os chimpanzés normal, que lá na África existe um rio chamado Rio Congo. E os pigmeus, os chimpanzés pigmeus ficavam de um lado e os outros chimpanzés normal ficavam no outro. Só que eles perceberam que o comportamento desses chimpanzés eram muito diferentes. Porque os que ficavam do outro lado do rio, eles tinham um comportamento mais amigáveis, mais pacíficos, eles tinham toda uma questão de uma organização melhor, não existia a figura do macho alfa, sabe? Não existia todas essas coisas aí. E enquanto isso, no outro lado, existia a guerra entre os chimpanzés, eles criavam toda uma questão mais violenta, não só os chimpanzés, como todos os outros primatas. Inclusive a gente. Então a gente divide muito disso com esses primatas aí, que é essa questão da violência, da guerra, da acumulação, a questão do macho alfa, que para nós é conhecida como machismo e tudo mais. Então primeiro eu pensei assim, não, eu tenho que fazer uma música tipo isso, tem que fazer música, e a música vai se chamar Dane-se os Chimpanzés, Eu Quero Ser Bonobo. Só tinha o nome da música. E aos poucos ela foi surgindo, sabe? Eu lembro que uma das primeiras frases que eu tive que vem aqui. Estou cansado de sempre ter que assumir a culpa de ser o que sou, né? Das inúmeras brigas que eu tive aí em relação a questões familiares, assim, isso no meio de uma confusão muito grande, assim, isso me veio à cabeça. Então eu só tinha isso. Daí teve uma vez que eu estava assistindo um dueto do Gil com o Milton Nascimento, eles estavam cantando aquela música Raça. E de do nada essa melodia veio na minha cabeça, assim. Veio na flauta, tava tocando flauta, tava treinando. E daí essa melodia veio. Não tem nada a ver com raça do Milton Nascimento, mas essa música, mas enfim, meio que me despertou ali. Então eu já tinha duas coisas. E eu tinha também uma introdução, que era mais ou menos assim que eu tinha feito, que era uma variação de mi, né? Aqui e aqui. Assim, eu tinha essas partes aí. E daí, minha gente, daí depois, com o tempo, a letra foi surgindo, sabe? Não foi assim uma coisa imediata. Eu lembro que primeiro surgiu isso aqui: estou cansado de sempre ter que assumir a culpa de ser o que sou. Eu fui largado no mesmo ambiente em frente sujo que você mesmo deixou. E daí depois eu peguei e caiu na minha mão, eu trabalhava numa associação e caiu na minha mão um livro do Drauzio Varella, um livrinho chamado Macacos, que justamente falava dessa questão da diferença de cada um desses primatas aí, tanto bonobos, chimpanzés, os babuínos,
e os gorilas. E a organização social era muito relativamente parecida, assim. E daí eu li aquele livro, daí meio que eu consegui fazer quase toda a letra. Daí, tipo assim, eu fui largado no mesmo ambiente, em frente, sujo, em frente, né? Que você mesmo deixou a questão do ambiente como forma a pessoa. Daí a terra se dividiu, né? Que foi a questão do Rio Congo, né? Deste lado as coisas não ficaram bem, que foi justamente isso daí, como que desenvolveu toda essa questão dessa violência dos primatas e tudo mais, não ficaram bem. E criaram tijolos pro corpo, porque justamente criou um sistema em cima da nossa construção, né? A gente se construiu em cima da violência, em cima de tudo isso daí. Criaram tijolos pro corpo. Isso tenta mudar o que eu sou no corpo de uma mulher. Então, assim, já dentro do corpo de uma mulher, quando do seu nascimento, assim, você já é mudado, você já... essas influências externas que existem já afeta você enquanto está no útero, né? E provavelmente vai te fazer você ser um ser humano padronizado como todos os outros. Depois disso vem o refrão, né? Você tenta mudar no corpo de alguma mulher, daí pra que me comparar com algo que eu não quero ser? Basta tu olhar pra mim, não quero ser você. Eu ainda posso acreditar, tudo pode melhorar. Basta olhar pro outro lado do rio. Isso aí é uma referência, tipo, justamente essa questão do Rio Congo, mas também daqui pra minha região, que é a questão do Rio Uruguai, que divide o Rio Grande do Sul com Santa Catarina ali, onde que eu vivi bastante parte da minha vida, né? Então era justamente isso daí, que a gente pensava que as coisas poderiam estar melhor do outro lado, assim, né? Era uma coisa muito louca que a gente... Mas enfim, a música ainda estava muito confusa, muito aleatória, assim. Eu lembro que uma vez eu peguei e recebi e não sabia como fazer. Ela tava uns pedaços aqui e tal, tudo. E eu me lembro que eu tinha ido numa sessão de Preto Velho e ganhei é comum, né? Quando você vai nessas giras de Preto Velho, você ganha, tipo, um cigarrinho de palha para você fumar, por causa da tua saúde. E é muito bizarro que eu peguei e fumei aquele cigarrinho assim de palha e pô, veio toda a música construída na minha cabeça, assim, ela conseguiu se consolidar. E daí virou essa música aí que abre o disco dos Gepetos, Dane-se os Chimpanzés, Eu Quero Ser Bonito, que você pode conferir aí nos serviços de streaming que você preferir, tá bom? Beijo, obrigado pela atenção e até a próxima.